Cara, mano. Manda o cara cavaquinho. Aqui, ó. Como você pega no cavaquinho. É muito pequenininho, né? Mas toca bonito, né? Ele tem um sonzinho bacana, tem um sonzinho legal. Bem da hora. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Pra quem não me conhece, eu sou o Fernando, sou o criador desse canal, estudante de música. E para esse vídeo, eu posso dizer também que eu sou daimista há 24 anos. Fardado desde 2001. Portanto, São João desse ano vai fazer 23 anos de farda. E olha, gente, é uma missão, hein? Uma missão. Tudo que a gente já viveu nessa vida, tudo que a gente já viveu nesses trabalhos de daime, nessas igrejas, rapaz. Se eu fosse contar para vocês aí o meu histórico doutrinário, caramba, bicho, minha mana, vou te dizer, viu? A gente sai chorando junto aí, porque tem umas horas que dá até uns desgostos. Mas tudo bem, faz parte da vida, né? Faz parte de tudo. Para quem não sabe, eu já não estou mais ligado à igreja nenhuma. Hoje eu sou, me considero e tenho orgulho de ser visitante. Que queria o nosso padrinho Sebastião dizia, nas suas próprias palavras, a gente tem que nascer de novo dentro do daime. E eu acho que eu nasci de novo dentro do daime, que eu encontrei o daime na minha vida mais uma vez. A primeira vez que eu encontrei o daime foi um choque. Nunca mais larguei. E a segunda vez que eu encontrei o Daime na minha vida foi um reencontro tão incrível que eu disse para mim mesmo: eu realmente vou dar valor. Vou dar o valor que ele merece. Só que eu vou me dar o valor. Eu não vou mais ser um soldadinho de chumbo. Eu não vou ser mais desses. Não vou dizer. Eu vou dizer o que o nosso próximo hino diria: vivia fanatizado. Essa que é a verdade. Então eu não vou ser mais um fanatizado da vida, achando ou me achando ser do daime. Não, eu não sou. Eu sou do daime, sou do Santo Daime. Sigo o mestre, sigo a linha do Padrinho Sebastião. Gosto muito do Nonato, do pessoal do Seu Luiz Mendes. Puta, cara, que delícia ouvir essa galera, mano. E às vezes dá uns desgostos na vida quando a sua casa chega para você e fala: não, não podemos mais trazer Nonato, porque o Nonato, que eu recebi uma puxão de orelha do pai ali, do não sei o quê, nananã. Então você é ligado a um lugar, então você não pode trazer um outro parceiro, porque você é ligado aqui, então fica estranho. Então você vai deixar de levar a cura, vai deixar de levar a luz, ou uma luz diferente, uma cura diferente, para quem pode. Para quem precisa, porque você tem acordo com aquele, com a cor. Então, galera, eu para me desligar da minha igreja foi um parto. Mas quando eu me desliguei, eu vou dizer para você que foi uma libertação. E aí foi que eu nasci de novo. Porque eu fiquei 2 anos fora da igreja, só fazendo feitio. Quem me acolheu foi o Kelmi, lá no céu de Midan. Batemos altos papos, trocamos altas ideias. Ele falou: Fernandão, a casa tá aberta. Seu irmãozão aqui da casa, venha, fique à vontade de fazer seus trabalhos aqui. Eu fiz por 2 anos, só fiz feitio. Então eu tinha o calendário dos feitio, e eu só ia fazer feitio lá com ele. Aprendi pra caramba. Comecei a cozinhar, comecei a entender o processo de alquimia, das misturas e caldos, isso e aquilo outro. E até 2016, 2013, quando o seu Titonho encostou lá, ele falou assim: eu quero trabalhar com o seu Mei. Primeiro dia, eu estava tomando conta dos meninos, né? Que lá no Midan é assim, eu chego lá, quando eu vou fazer o trabalho, eu ligo para ele e falo: tô indo fazer o feitio. Ele já sabe que eu vou sair cedo para comprar pão para os meninos, fazer o café, deixar tudo pronto. 7h30 tô na rua, 8h30 tô subindo para a casinha. 9h no máximo é que eu tô com a casinha funcionando. Eu sou assim. Ou esperando a galera chegar. Então, até o dia que o Titon me encontrou lá e falou: não, eu quero trabalhar com esse homem
E aí realmente eu ganhei um bastão ali, né? Um bastão do cozinheiro. Eu fiquei muito feliz com isso. E aí depois de um tempo, eu vi que se eu não tivesse me desligado da minha igreja, eu não teria vivido o que eu vivi, passado o processo que eu passei, e ganho as conquistas que eu ganhei, as coisas que eu conquistei. Ou, em outras palavras, não teria conquistado o que eu conquistei. Muito feliz pelo acordo que eu fiz com o mestre Irineu, depois que eu me desliguei, porque eu falei: irmão, estou na tua mão, você me dá o recado aí, me manda para cá, me manda para lá, eu estou à sua disposição. Eu não vou estar mais à disposição de casa de ninguém. Eu não vou mais carpinar grama de ninguém. Entendeu? Se eu precisar ajudar, vai ser de coração, numa situação X, par ou ímpar. Acabou. O meu tempo de doação foram 10 anos. 10 anos dedicado a uma casa, 10 anos de fiscal, foram 11 anos, vai. 10 anos a 11 anos de fiscal, de dedicação, às vezes sem trabalho, tirando do meu para colocar lá dentro, e para a gente não ter uma prestação de contas, para a gente não ter uma clareza, e para a gente depois ver que nós ali e nós não estando ali ia dar na mesma. Nós somos apenas peças. E me vendo como uma peça, eu acabei me desligando, né? Meti o dedo na cara de todo mundo de uma maneira errada. Assumo, fiz merda. Mas depois de um tempo eu me perdoei. Porque no fundo eu fui perdoado pelas pessoas com quem eu lidei e pelas situações que eu promovi. Vira a página, nova vida. E aí lá na Baixinha, em 2011 eu me reencontrei. Fiz 7 trabalhos lá, onde eu voltei a viver o Daime, voltei a acreditar que existia uma esperança nessa doutrina, como sendo uma doutrina honesta, né? Não essa coisa de dinheiro, essas coisas assim para lá, para cá. Mas eu vi também que a questão do dinheiro é uma questão bem delicada, porque envolve custos e outras coisas. Mas tem casas que não precisam do dinheiro. Elas têm o seu próprio plantel, plantio, propriedade, não depende de aluguel, só depende de si próprias. Então existe o jeito de você fazer, né? E eu fui inserido no Daime num formato X e depois eu entendi os porquês. E depois fui viver outros formatos. E nos dias de hoje, eu, Fernando, tá, tenho promovido os meus trabalhos. Eu tenho feito concentrações, tá, ainda não abri trabalho de cura. Faço algumas concentrações coletivas na casa de um amigo, aqui em Perdizes, em São Paulo. Para mês de fevereiro eu não tenho nada programado, mas para março eu já tenho. Então a concentração de março, dia 15, dia 30, eu quero estar fazendo, tá bom? Então se você tiver interesse de acompanhar e de participar junto, dá um grito no e-mail, a gente vai se agendando e a gente vai se conversando, tá bom? Pra gente poder ver e depois saber quem que pode ir, quem que não vai, quem que vai, pra gente poder acertar a galera que vai, tá bom? Mas antes de qualquer coisa, eu queria falar um pouco sobre o meu trabalho individual. Eu tenho aberto também alguns trabalhos individuais, alguns atendimentos individuais, que consistem em trazer um pouco do acalento do Daime para as pessoas que estão aqui na cidade, para que ela tenha em duas horas e meia, um pouco de paz na terra, onde ela estiver aqui. Às vezes a pessoa tá meio ruim, ela vai lá, a gente dá um jeito. Às vezes a pessoa quer ficar no silêncio, a gente vai lá e promove isso. Às vezes a pessoa quer ouvir uns hinos, a gente vai lá e promove isso. Então meu trabalho é sentar com a pessoa, conversar com ela, meio que como um psicólogo, entender o que ela está buscando naquele dia e daí atuar da melhor maneira possível, trazer uma medicina para aquele movimento, para aquele motivo que ela está trazendo naquele dia, trazer uma medicina para dar aquele acalento para ela naquele dia, para que ela possa passar essas duas horas e meia com a maior tranquilidade e conforto possível. Eu fico na contenção 100% do meu tempo, tá bom? Durante todo o período de atendimento com a pessoa. Também tenho a minha companheira, a Ana Carolina, que ela
dar um atendimento, um suporte quando eu tenho um cliente ou uma pessoa do sexo feminino, tá bom? Então eu também tenho uma pessoa que me acompanha, tá? A Ana, ela me dá um suporte, porque a Ana também é minha companheira, ela é da Umbanda, e ela tem todo um ensinamento em cima disso também, um preparo para lidar com isso, e eu trato com as meninas, né, com as mulheres no caso. Se precisar levar no banheiro, precisa dar um apoio, ela pega e ajuda. Quando são os homens, eu mesmo atendo sozinho, não tenho muito por que trazer a minha companheira junto para atuar nesse lado. É mais quando tem o corpo feminino para atuar, para atender também. Então meus trabalhos são assim, tá bom? A gente conversa, eu entendo mais ou menos a necessidade da pessoa, a gente acende uma vela, a gente reza e a gente começa com uma meditação ou com alguns hinos, vai muito de cada caso. Então é assim, a gente analisa o caso e trata a questão. É isso. Em 2 horas e meia, vai puxando até por umas 3 horas, como já aconteceu, que a pessoa não estava em condição, às vezes, nem de levantar, não, fica aí à vontade. É isso. Que aí, em média, eu estou fazendo quando dá, né? Eu tento atender uma pessoa de manhã e uma pessoa à tarde, para poder ter espaço, de tempo para eu também me recuperar. Que não é fácil se lidar com coisas dos outros. Você tem que limpar a casa, você tem que deixar o ambiente em ordem para receber o próximo, né? Não é de qualquer jeito. Então, pessoal, esse é o trabalho que eu tenho desenvolvido aqui em São Paulo. Deixo para vocês o convite, tá? E deixo também aqui a possibilidade de a gente, né, acessar outras medicinas também a combinar, tá bom? Então você que tem interesse aí de conhecer esse tipo de trabalho, de se conhecer, de tratar alguma questão específica sua fora da igreja, aqui dentro da cidade mesmo, puta, amanhã você fala assim, puta cara, quinta-feira eu tenho um negócio pra fazer, quarta-feira eu precisava dar um tempo, precisava tomar um daime, fazer alguma... Me liga, a gente faz um negócio bacana, a gente promove um ambiente legal pra você sentar, deitar, do jeito que você quiser, cara. Tá? Para você poder fazer o seu estudo pessoal durante aquele momento, tá bom? Tomando 1 a 2 doses do sacramento, tá bom? Da medicina que a gente vai estar proporcionando, para que você então tenha o acesso que você precisa, para a questão que você precisa resolver, com a nossa ajuda, tá bom? Com o nosso dedinho, a gente dá aquela mexidinha onde precisa, tá bom? E fica aí o convite. Os trabalhos, esses atendimentos, eles têm um custo, tá bom? Todas as informações estão no e-mail, manda um e-mail para mim, a gente vai conversando lá. E os agendamentos eu dou preferência para começar pela manhã, tá bom? Quanto antes, melhor. Para quem quer tomar um cambô também, geralmente eu faço de manhã. Ou na hora que a pessoa precisar, tá bom? Na tarde, à noite, quando ela estiver disponível. Porque eu acho que a cura não tem horário, né? A cura ela vem na hora que precisa e quando você a encontrar. Quando você chamar, também tem isso, tá bom? Então, eu deixo para vocês aqui o convite, tá bom? Quem tiver interesse, quem souber de alguém que precisa, quem souber de alguém que esteja na necessidade de se encontrar, de se reencontrar, ou se é que a pessoa quer ter só um encontro com ela mesma, ela quer passar 2 horas em silêncio, não tem problema. O seu psicólogo aqui está aqui para te atender. Eu tenho o maior prazer em divulgar isso para vocês, porque eu já tenho feito isso. E também tem dado resultado. Entendeu? Então é isso que eu fico feliz. Os trabalhos que dão resultado a gente divulga. Eu estou divulgando mais esse, que é um trabalho meu, que eu tenho feito agora também nesse período que eu estou podendo, nessa época de baixa, né? Que nem você sabe, eu trabalho com eventos. Meus eventos não começavam, começava só em março praticamente. Então até lá tem que remar bastante. Tá bom? Então fica o convite, fica aí a intenção. Se você que tiver aí na necessidade, entre em contato, a gente chega num senso comum, beleza? E a gente vai se cuidando, a gente vai se tratando, a gente vai se apoiando. Tá bom? Você conta com a minha presença, você conta com a minha possibilidade de ajudar você, você conta com o daime que nós temos aqui. Tá, todo o daime que eu utilizo é o daime do céu de Midan, tá? Que eu tenho uma certa abertura com eles lá, por isso que eu utilizo o daime deles, tá? Eu não compro o daime de ninguém,
só deles lá. Eu faço questão de ajudar a casa porque lá eu sei que lá é feito da maneira que é feita. Tá? Eu ajudo a fazer, eu sou cozinheiro de lá, às vezes, quando eu posso fazer efetivo. Então eu sei muito bem como é que é feito. Confio no trabalho dos caras, tá? Já deixando de antemão um abraço aqui para Eliseu, Johannes, a galera lá do sítio, lá do Céu de Midan, a Poena, meu menininho. Menininho já tá um pirulão, né? Deixar um grande abraço aí também pro nosso amigo Leandro, que às vezes some, mas às vezes ele volta. Deixar um abraço aí pro meu amigo, meu irmãozão Kelmi. Kelmão, faz um tempão que eu não te vejo, meu irmão, mas estamos juntos na pegada, na loucura da nossa vida aqui, mas sempre com pensamento aí. Mandar um beijão pra minha avó, madrinha, nossa querida Maria do Carmo, que ela sempre esteja aí com todo o conforto que ela possa estar e com toda a saúde que a gente puder emanar para ela e desejar para ela, tá bom? E é isso aí, pessoal. Saúde para todos nós. É, muita clareza no pensamento, muita riqueza no coração e na nossa matéria também. Né? Não vamos para cima com tudo. E precisando, estejam à disposição para me ligar, estejam à vontade para conversar. Tá? E a gente lidar com essas questões de uma maneira bem mais simples, tá bom? Um pouquinho fora de doutrina, mas com um contexto doutrinário. Vamos ouvir uns hinos, vamos ouvir outras coisas, ou não vamos ficar só em meditação. Aí a gente vai ver cada situação de cada paciente, de cada demanda, na verdade, que vai aparecer. Firmeza? No mais, eu fico por aqui. Você fique com Deus. A gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço a todos.